O diabo escolheu a nossa comunidade para manifestar a sua maldade. O diabo está aqui, atrás de uma árvore, uma curva de estrada. E o que é que ele faz para demonstrar a sua força? Ele mata. Ainda bem que vocês chegaram, viu? A gente não sabia mais o que fazer. Você não tem que prender, nós tem que matar. Nunca vi ninguém matar desse jeito, sargento. Não tem explicação. É o Demo que tá tentando eles. A comunidade está falando em vingança. As pessoas estão abandonando suas casas. Aqui o povo não perdoa. O cara tá armado, hein? Não tem nada aqui pra você. Eu não voltei porque eu quis. Tô esperando você. Desaparece. Não encontraram ainda? Selvageria tomou conta desse lugar. Não tem mais tempo, sargento. A imprensa tá pedindo sua cabeça. Você deveria caçar aqueles neguinhos. Responde, porra! O que o senhor precisa fazer é acabar de uma vez com esses assassinos, esses aí. Da justiça divina, ninguém foge.